Ok, hi. B. C. Hi there. Welcome back. Olá. Prazer. Então, para, se no caso te têm esquecido, eu chamo Inês. Dizeste esquecido. Por acaso ter esquecido, também me chamo Rafael. Tu também te chamas. Não é? Então, sim. Hoje vocês podem ouvir que não há. Barulho chato. Ou tipo, muito barulho chato. Tipo, pode haver um bocadinho, mas não há muito barulho chato. Porque? Porque? Porque nós estamos numa salinha privada. Porque isto sou tão privada. Ok, so hi. Uma sala de artes. Exato. Então, first things first, I'm the realist. Ok. Oh my god. Não. O que é que eu queria dizer mesmo? Ah, primeiro de tudo, olá. Segundo tudo, no último podcast que nós gravámos, era o dia antes do meu aniversário. Esta conversa já começou. Já não estamos na introdução, já estamos, sim, no desenvolvimento. Sim. Então, foi um dia antes do meu aniversário, Rafaela. Diz-me lá o que é que tu fizeste no meu aniversário. Então. Então. Isto foi bem em cima do joelho, estás a ver? Porque era tipo domingo e eu lembrei. Foda-se, a Inês vai. Ai, desculpa. Oi? Fosga-se. Ah, fone que a Inês vai fazer anos. Terça-feira. O dia vai ser horrível porque é terça-feira, é o pior dia da semana. Então temos de fazer uma prenda bué fixe. E eu pensei, fogo, não dá para reunir bué de dinheiro agora para comprar tipo uma câmara. Então. Ah, era bom. Então, bora tipo fazer outra cena. Pensei numa ideia que ela já me tinha dado para fazer a outra. Ou já de outra amiga. Que era tirar, imprimir fotos para fazer aquelas cenas das paredes. Então, fazer uma parede. Que ela já tem. Construtores. Eu pensava que tu ias fazer uma cena tipo daquelas de meter os barbantes, aqueles fiozinhos, e pendurar tipo tic-tic-tic-tic. Não. Isso fica tipo muito Tumblr 2015. Boa giro. E depois eu organizei-me, criei um grupo no Instagram com os amigos mais próximos dela. Fui uma hora, segunda-feira, a imprimir, a andar lá em baixo. Lá em baixo? Não, primeiro, olha, vou-te contar. Fui ao Ria Shopping. A máquina estava avariada. Primeiro já tive o social anxiety de perguntar à mulherzinha onde é que era. Eu, desculpa, é aqui que se tira e imprime, ok? Mas estão a ver? E pronto. Ai, e ela, não, a máquina está avariada. E eu assim, sabe um outro sítio? E depois tive que ir andar uma hora. Andaste uma hora? Meia hora para lá, meia hora para cá. Credo. Meia hora para lá e aquilo... Meti a imprimir as fotos, eram 54 fotos. Então demorou tipo uma hora a imprimir. E eu fui para o pé do mar ver o mar. Liguei a Inês para ela ir ter comigo e ela a perguntar: porquê que estás aí? E eu: none of your business! None of your business! E depois. Sim. Afinal acabei por ir para casa. Depois passei lá com a minha mãe e no dia a seguir fiz. Ah, é verdade, levei tipo até à meia-noite e meia a fazer a caixinha com papel amascado. Tipo, fiquei com as mãos cheias de jornal. E é isso. E pronto, foi muito fofinho. E ela também fez com que as pessoas escrevessem. Ah, sim, cartas. Sim, eu obriguei toda a gente. Uma folha A5, rápido! Até... Porque eu lembrei-me disso bem à tarde. Tanto que o Diogo só fez isso no dia a seguir ao lado dela, na aula de história. Exato. E eu vi, e eu nem sequer questionei. Ele disse que ia fazer desenhos. Eu fiquei tipo, ok. E depois não vi os desenhos. Só vi o papel. Ele deu os dois papéis. Ele deu o papel que não tinha escrito nada e a metade do papel que ele tinha escrito. Ou seja, eu vi aquilo e fiquei tipo... Ah, então isto é o que ele foi fazer com o papel. Senão ele ainda me tinha enganado. Não. Eu fiquei bem na dúvida. Tu sabias que nós íamos fazer alguma cena, não sabias? Sabia. Agora não sabia o que é que era. Mas é isso, estava já à espera, tipo, do quê? Uma festa surpresa? Não. Por alguma razão, eu pensava que vocês me iam... Tipo, eu sabia que tu estavas na avenida durante uma hora e eu só estava a pensar, por alguma razão, bolo. Que tu ias comprar um bolo com alguma coisa em cima, tipo... Sei lá, coisas estúpidas. Mas tipo, eu não queria que isso acontecesse, porque eu ia ter de fingir que gostava do bolo, mas eu não gosto de bolos de aniversário. Eu não gosto da massa pão. Ainda bem. Eu não gosto de massa pão, eu não gosto dessa cena. Porquê que eu te ia dar um bolo? Sei lá! What the fuck? Porque é engraçado. Eu tenho uma das minhas ideias para presentes de pessoas. É tipo um bolo... Olha, eu agora estou já... Não me deixes um bolo, faz favor. Não, eu basicamente a minha ideia era fazer um bolo com um mimo em cima. Para si? Não, para ti. Um bolo com um mimo. Imagina! E depois jogar na tua cara. Que mimo é que era? Um mimo
relevante. Tu nem sabes qual é o meu meme favorito? Não seria o teu favorito, seria o mais relevante no momento. Oh. Entendes? Má ideia. Mas não é má ideia, imagina. Desculpa. Seria bué cute. Além de estar a desperdiçar o bolo, porque ia jogar ele na minha cara. Não, eu não ia jogar ele na tua cara. Acabaste de dizer. Ia sempre dar um beijinho e depois íamos comer. Uh-huh. Mas eu não ia comer, porque eu não gosto de bolo de aniversário. É chato. Again. Ok, sim. Pois, por isso aconteceu. E depois ela deu-me no meu aniversário no intervalo de 15 minutos e ficámos sentados no meio do bloco e nem sequer queríamos saber. Eu não estava a pensar nisso. Pois não. E ela gravou para mandar à minha bestie, uma falda. E depois estava tudo muito cute. E depois eu pensava que eram tipo 10 fotos imprimidas, por isso estava a ver aquilo com muita calma. E depois é que me fui apercebendo pouco a pouco que eram muitas fotos, por isso fui começando a ver tipo, ok, temos de ir embora. Sim. Depois estavam todos à minha volta, sem pressão nenhuma, estava a tremer, estava ali tipo, ok, e li os coisinhos quando cheguei a casa, os coisas. As mensagens. Pronto, e parecia uma psicopata, ou melhor, pesca uma pesca-tapa, porque eu estava a ler aquilo e ao mesmo tempo estava-me a ribué com as coisas que as pessoas diziam, também estava a chorar, portanto tipo, oh my god, eu adoro os meus amigos. Já não lembro o que eu escrevi. Esse tipo de coisas. É pá, escreveste várias coisas sobre o que tu tinhas estado a passar o dia todo a dizer, que era tipo, até amanhã! Ah, yeah. E eu estava ali tipo, a ler aquilo tipo, a sério, outra vez, mas estava-me a rir. Sim. Até amanhã, bé! Give me a present on my birthday party, on my birthday, on my birthday party, on my birthday. Isso. Pronto, por isso, isso foi giro. Sim, sim. E depois fui à patinagem. E nós fazemos sempre tipo um castigo para quem faz anos. Ah, o corredor da morte. Ah? O futebol é assim, tipo, faz um corredor e toda a gente anda a uma porrada a passar. Não, o nosso castigo é fazermos algum salto ou alguma coisa que estamos a aprender ou que supostamente temos de saber fazer, mas muitas vezes caímos. Não é soft, porque está toda a gente a olhar para ti e tu tens de acabar de pé. Porque se não acabares de pé, toda a gente fica tipo, yay. Mas a Inês ainda não tinha sequer começado a patinar, tinha acabado de chegar lá, não tinha aquecido. Não, tinha aquecido, mas fora dos patins, ainda não tinha aquecido. Ela falhou. E eu não falei nada. Ah! Eu fiz! Tão. E eu fiquei tipo, damn, consegui. Towers. Por isso, towers mesmo. Mas para alguém que fica em primeiro em tudo, não. Não, não, mas eu só fico em primeiro porque os júris às vezes são um bocado todos. E porque há sempre uma pessoa, porque a maioria das vezes é tipo ou 3 ou 4 pessoas. E há sempre, sim, eu, pronto, muitas poucas pessoas, mas whatever. É o meu escalão, não julguem. Há sempre 3 ou 4 pessoas. Uma das pessoas é sempre tipo, não lá muito boa. E depois a outra pessoa é a pessoa que eu estou sempre a competir com, que é Jéssica. Do nada esqueci-me do nome. É a Jéssica e ela tipo faz mais certas coisas que eu faço mais certas coisas que ela e depois quando está tipo está renhido, mas a maioria das vezes acaba por ganhar eu. Isto soa muito mal, mas não, mas vai haver credo, houve várias vezes que eu não achei que fosse justo. A maioria das vezes eu acho que ela deve ganhar. Porque és humble. Não, não, é simplesmente porque eu acho que ela faz as coisas melhor. A Inês fez 2 apresentações orais esta semana. Não, uma semana passada e esta. A de inglês! Uou! A professora disse que ela tipo não devia estar na aula. Porque ela tipo é boa, meu! É toda, meu! E depois, hoje em português também foi bué bom. E ambas, ela estava tipo, ai falhei isto, ai falhei aquilo. Sim, porque em português eu disse tantas palavras. O que é que isso quer dizer? Mano, imagina uma folha A4. Toda escrita. E ela decorou essa brega toda. Ah, então, mas decorar não é quer dizer que és bom. Estás a ver? Mas não interessa. Não, mas eu já não lembro o que é que estava ali a dizer. Só sei que, por exemplo, vamos imaginar que eu disse personalidades. Eu disse personalidades. E tipo, eu disse coisas que as palavras. Eu, no início, logo no primeiro minuto. A tua dicção é bem boa. Porquê estás a repetir? Não, não, mas eu disse uma palavra que estava tipo, sei lá, acolusações. E depois eu só lembro de olhar. Não, não. E vocês estavam a rir e eu estava a ouvir tipo a Belmir a rir e eu estava tipo, não, não, ela riu-se foi daquela cena da PAV, à PAV. Não, ela riu. Ela riu-se antes disso. Estás a ver? Eu já estou a fazer falhas agora. E a cena é que tipo, antes de ir para a apresentação, normalmente eu sei o que é que eu vou dizer, mas eu antes de ir para aquela apresentação, por alguma razão, tipo, bloqueei. E eu não me lembrava de nada do que estava escrito naquele papel. Não me lembrava, leu tudo. Disse tudo. Leu? Disse tudo. Ok. Continuando. Sim, isso é o que tem acontecido. Eu queria dizer uma coisa, e agora já não sei o que é que eu queria dizer por causa desta conversa toda do aniversário. Vamos falar do podcast anterior só para... Ah, a Inês ficou bué, tipo... Não, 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 pera, deixei coisas por dizer. Não, sim, mas eu vou sempre deixar coisas para dizer quando dissermos estes tipos de assuntos mais controversial. Uhum. E vou sempre sentir que não estou a dizer o certo. Mas o que é que eu queria dizer? Não era isso, era que o meu telemóvel
bugou este fim de semana e eu tive de fazer um reset completo dele. E o podcast, o primeiro, era suposto sair tipo esta semana e eu já tinha editado tudo, mas depois... não, porque a minha edição toda de meia freaking hora... não faz mal. Já não está cá. Ou seja, tipo, ainda tenho o áudio, mas agora vou ter de editar tudo outra vez. Ou seja... Yay, love that for me. Mas sim, é. Por isso, provavelmente agora só vai sair muito tarde. E é tão engraçado. É tão engraçado, haha, tanta graça mesmo. Não, mas é engraçado porque no podcast nós temos a Inês faz anos amanhã. E quando aquilo for postado, eu vou ter já feito tenho, já tipo um ano. Já um ano? Mais não, um mês. Anos. É difícil. É tipo a cena do era setembro. Já vou estar tipo a mudar de casa. E é quando postamos o primeiro. Uh-huh. Sim. Por isso, yeah, that's the news. Ah, e agora explicar-me... Porque eu fiz um disclaimer no fim do coisa do podcast, sozinha em casa, quando, depois de editar, que era eu dizer simplesmente que situações podem mudar, primeiro, e segundo, isto não é a mesma coisa para toda a gente, isto é só, tipo, um caso geral, o que nós dissemos várias vezes, mas, tipo, parecia bem que eu estava a dizer como as é minhas situações, e que também parecia que eu estava a dizer, tipo, como é assim, ponto final, e se for de outra forma, não funciona. Eu não achei. Eu acho que tu ficaste bem psicopata. Piscotapa. Com isso. Não, mas é, tipo, eu sinto que, quando eu estava a editar, parecia bem que nós estávamos a dizer, e isto só vai funcionar, só vão ter um, tipo, long-lasting relationship, se for assim. E, tipo, não, porque sim, a maioria das vezes que corre bem... É, da forma como nós dissemos, mas, tipo, pois. Também há tantas outras vezes em que começa de uma forma e depois transforma, claro, para a outra. Cada situação é e cada situação é uma situação. Aquilo é simplesmente a nossa opinião, no momento e, tipo, geral. Por isso, isto é só, tipo, um reminder que nós, vai ser assim, tipo, em todos os episódios do podcast em que nós falamos de coisas mais controversial, e mesmo que quando falamos de coisas que não são assim tão controversial, as nossas opiniões podem mudar tipo um segundo depois de gravarmos, porque eu literalmente tinha gravado e tinha ficado tipo, será que eu disse isto bem? Estão a ver, Inês estava a pesca-tapa com pesca-tapa, pronto, é normal, pronto. E sim, e se vocês estiverem a ouvir isto neste preciso momento, eu também peço-vos agora que ponham nos comentários, por favor, ideias. Por favor. Ideias para... Tópicos querem. Tópicos. Porque nós temos uns, mas às vezes simplesmente não nos apetece. Por exemplo, hoje tínhamos tipo cenas de social media. Sim, porque nós temos no último futuro. Que no próximo íamos falar sobre social media e YouTubes e Instagrams e whatever. Mas não apetece falar disso, por isso não vamos falar tipo só porque sim. Perdão. Oh my god. Ah, e by the way, esquecemos de dizer. Hoje nós estamos a gravar sem microfone. Mas é com o microfone do iPhone que é bem bom. É bom, mas tipo, eu esqueci-me de trazer os fones, por isso, sorry. Sim, tens ideias. Tens ideias de coisas tipo, tanto deep como superficial. Uh-huh. Tipo, coisas que não importam assim tanto, mas que ao mesmo tempo vocês... É companhia, isto é tipo... Isto é um episódio de companhia. Sim. Queres falar da semana passada? Passada? Foi horrível. A semana passada foi horrível e foi o meu aniversário, por isso tipo, é suposto ser uma boa semana, mas não. Foi a única coisa boa que veio do meu aniversário foi primeiro o presente e segundo o arroz de pato. É verdade! Porque na minha vida, o arroz de pato, enquanto ainda há arroz de pato, ainda é a semana do meu aniversário, entendem? E ainda há arroz de pato, ou seja, ainda tecnicamente ainda é o meu aniversário. What the fuck? O arroz de pato é feito em quê? Numa mesa gigante? Não, ela faz várias porções, estás a ver? E tipo, há a porção que nós comemos quase tudo num dia. No meu dia. No meu dia, estou a ver? Não, e depois há tipo mais duas porções que é para eu comer. Oh my god! Ou seja, ainda estou a comer arroz de pato que comi ontem. Por acaso, parece um bom arroz de pato. É bom, é bom. Mas só da minha mãe, por favor, não julguem que a minha comida preferida seja... Da minha mãe. Tu nunca não estou a dizer que é bom o da tua mãe, que é pior que o da minha mãe. Oi? No caso, estou a dizer provavelmente até é melhor se tu gostas assim tanto, mas a minha mãe é bom. Tipo, o arroz de pato da escola nem chega não, aos óbvio, pés. Mas não compares escola com pais. Está bem? Jura? Olha, melhor ainda é a voz. A minha avó faz um bacalhau à brás, mano. Não, mas tipo, a minha avó não faz arroz de pato. Ou melhor, faz? Não. A minha mãe é que faz arroz de pato. Ou seja, tipo, é o arroz de pato da minha mãe. E mais ninguém tem igual.
Tipo, é muito, muito bom. Recomendo. Vocês nunca vão comer, mas recomendo na mesma. Devias aprender a fazer para quando, tipo... Exato. Fosses para o outro lado. Pensava que isto é outra coisa. Para quando ela for para o outro lado. Oh my God! Que sete! Não, não. Eu quero que ela faça essa comida para mim quando eu for... Velha? Pera, não. Whatever. Mas supostamente vais para Lisboa, Inês. Sim. E a tua mãe vai-te mandar por correio também a arrastar. Eu já estive a ver com a minha irmã, quando eu estiver em Lisboa, em que dia é que vai ser o meu aniversário? Vai ser uma sexta-feira. Ou seja, já planeámos, quando eu fizer 18 anos, que eu vou estar em Lisboa e depois sexta-feira vou para casa de comboio e fico lá o fim de semana todo dia sexta-feira e como arroz de pato e trago marmita. Ou seja, depois vou comer arroz de pato durante tipo 2 semanas. Oh my God, a importância do arroz de pato nas avias. É muito importante, é uma tradição familiar, está bem? No caso só a tua, mas... Não, não, da minha família toda, no meu aniversário. Toma. Toda a gente come arroz de pato. Mentira, só comi eu, no caso. E a minha irmã. E a minha mãe. Beijo. Prontos. Mas porquê que esta semana foi uma porcaria? Porque neste momento eu só estou a dizer as coisas boas. Ah, é verdade. No caso foi só o arroz de pato. Exato. E o presente. E segunda-feira... Começou, eu acordei com ansiedade, o que tipo, que eu me lembre, nunca me tinha acontecido. E eu estava muito confusion. E eu até tenho um coisinho no bloquinho de notas, que eu apontei nesse dia de manhã, quando estava no autocarro. E vamos ler aqui, I guess. É dia 11/11, ou seja, literalmente o dia antes do meu aniversário, às 8:03 da manhã. Então, today I'm weird. I feel, I'm pretty sure I'm having an anxiety episode. I don't know why, but I guess that's the usual. I feel heavy and can't breathe that well. I hate this. Por isso, muito bom começar uma manhã mesmo top. Uma semana. Uma semana, uma manhã, whatever. E depois, tipo, o resto do dia, eu estava só... E eu estava tipo a tentar puxar a Inês para cima, porque estava a dizer, estou bem feliz. Ela estava bué feliz, eu nunca vi a Rafaela tão feliz. Tipo, dia antes do aniversário ela estava tipo, uhul! Porque eu estava tipo, yes, amanhã vou-lhe dar a prenda finalmente. E é tipo, vida é boa. E eu estava ali tipo, quero morrer. Não quero, não vamos brincar com estas coisas. Não, mas nesse dia depois, segundas-feiras eu vou ter com o Francisco. E ele também estava no mesmo mood que eu, tinha estado... Ah, tipo... e gravámos o podcast nesse dia. Ah, yeah. Por isso eu posso parecer tipo super, hiper, mega feliz, mas é simplesmente porque eu estou com a Rafaela, porque a Rafaela faz-me feliz. Oh my God! Oh my God! Chora! chora, vai, Rafaela, chora! Eu estou a dizer coisinhas fofinhas, chora! Ok, não. Pronto. Mas pronto, segunda-feira, porcaria. Depois tipo foi melhorando, mas ao mesmo tempo não. Depois, terça-feira, foi... Ok, foi feliz, mas... Mentira, tipo... de manhã ela estava a morrer outra vez e eu estava bem feliz outra vez. Exato, e depois tipo fiquei feliz e depois voltei a ficar tipo... E à tarde tivemos desenho 3 horas e ela também estava outra vez triste. Sabe, tipo... Mas até estava bem. E essa parte foi... Yeah. Okay. Depois quarta-feira, eu estava tipo normal, não estava feliz, mas não estava triste. Quarta-feira, o que é que aconteceu? Parece que apaguei. Eu lembro-me, tive o jantar de família... E tipo... Sim. Calma. Depois, quinta-feira, recebi... Foi quinta-feira? Sim, quinta-feira recebi, tipo, muita má notícia. Muita má notícia, não. Recebi uma notícia má e estava a estudar para o teste de geometria que íamos ter... Mini-teste de geometria que íamos ter o dia a seguir. Ou seja, estava já a sofrer. Yeah. E depois veio aquilo e fez-me sofrer ainda mais. E depois, tipo, simplesmente fui ao treino. Não estava no mood, mas ao mesmo tempo, tipo, aquilo fez-me ficar mais feliz. Por isso é que eu fui. Mas não estava, tipo, no mood para falar sobre o assunto. E não é aqui que eu vou falar sobre o assunto. Eu já falei com algumas pessoas. E pronto, depois sexta-feira as coisas foram melhorando, tipo, ao longo do quinta-feira. Tipo, quinta-feira já estava... Eu estava bem mal, porque eu estava, sei lá, estava na sala de geometria e estava a escaldar. Estava quase a arrebentar. Eu estava bem vermelha. Eu estava bem vermelha. Estava tão vermelha. Quase a arrebentar e depois tipo fui à rua 2 vezes e estava tipo gelado na rua e depois lá dentro estava a escaldar. E depois punha a minha cara contra o ferro para ficar... para as minhas pessoas ficarem de uma cor normal, porque eu estava vermelha. Mas pronto, isso aconteceu. Depois... Tipo, pensava que essa era a minha maior preocupação, quinta-feira. Estava tipo, sim, não quero estudar, credo, geometria, blá, blá, blá. E depois, tipo, tudo piorou e pôs as coisas em perspectiva. Depois, sexta-feira, tive o teste, fiquei vermelha outra vez, mas já não estava tão mal. O dia antes tinha estado pior, nesse sentido. Mas depois ainda estava um bocadinho, tipo, eu quando saio de testes ou, tipo, preparação antes do teste de geometria, eu estou sempre um bocadinho drogada. Por isso, isso não foi exceção, estava um bocadinho mal.
Tipo, mal da cabeça, tipo, não é mal de chora. Mas também. e depois a Rafaela tinha-me dado uma caixa, porque nós agora fazemos todas as sextas-feiras. Já tinha esquecido disso também. Todas as sextas-feiras fazemos amigo secreto na nossa turminha. Eu nem tinha calhado a Inês. Nós, pois, basicamente, calhou outra pessoa, eu, e depois ela trocou e ficou assim, pronto. Basicamente, ela deu-me um presente e ela deu-me uma caixa com 100 memes imprimidos para quando eu estava triste. E ela nem sequer sabia que eu estava triste, ou pelo menos não sabia porque é que eu estava triste. Uhum. E ela entregou-me aquilo, mesmo tipo o dia depois de tudo ter acontecido, de mal, de quinta-feira. E eu fiquei tipo, oh my God, é agora. Pronto, gostei muito. Assim, sexta-feira, fui jogar matriquilhos. É. Ah, não gostei muito dessa turma. Eu também não gostei assim tanto, porque muitas pessoas. Yeah. Eu gosto mais quando são só os da turma da Sara. Já, yeah, se fosse assim, eles estavam na boa. Estavam. Mas como estavam outras turmas, eu estava tipo, eu só quero jogar com eles. Uhum. E não quero que seja só dois, eu quero que seja até três. Whatever, vocês não estão a perceber o que nós estamos a dizer, mas whatever. Eu estou só a dizer whatever. Depois, sábado, tive de acordar às 5 da manhã para ir a uma competição. Fui, apanhei tipo o nascer do sol e depois apanhei o pôr do sol a voltar. Porque literalmente fui. Saí tipo meio do dia e depois só cheguei a casa tipo fim da tarde. Ou seja, foi um dia tão desperdiçado na minha cabeça. Mas tiveste o domingo para descansar, a mim foi ao contrário. Mas a cena é que nem foi para descansar, foi para fazer TPCs porque não tinha feito nada. Ah, eu fiz logo sexta. Eu não, eu tipo... Como estava a querer ir dormir, porque primeiro estava farta, estafada e cansada, uhum. E depois também queria ir dormir porque tinha de acordar às 5 da manhã. Por isso fui dormir e não fiz nada. Ou seja, só fiz tudo domingo de TPCs e supostamente era para fazer resumos de história. Zero. Fizeste? Não. Ai, também não, ainda. Estavas até tipo. E depois não estudei nada de geometria. Yeah. Recebi uma notícia que não íamos ter teste esta semana. Isso foi bué bom. Foi a melhor felicidade, a melhor coisa que podia ter acontecido. Mas depois a rever isso não foi tão bom, porque o último teste vai sair a matéria toda. Oh, deste período. Paralelismo. Tudo junto. Ai, credo. Eu estou com muito medo desse teste. Eu acho que eu vou ter tipo 10. Mas está bem. Se tiver 10, eu vou ter tipo 1. Que é marcar os pontos. É que assim, é tipo isso. Por isso, geometria tem estado muito estressante. Honestamente, eu só quero o 12º. Yeah. E eu sou tipo... Sabem aquele meme do Twitter que é aquela menina? Que é tipo, eu a pensar como no 12º ano vou ter todos os dias estar livres. E depois eu a lembrar-me que tenho de passar o 11º para chegar ao 12º. E ela tipo é a sonhar e depois tipo a chorar enquanto trabalha. Pronto, isso sou eu. Cada vez que vou ter geometria é um sofrimento muito puro. E muito verdadeiro. Por isso... Sim, essa tem sido a minha semana. Como é que foi a tua, Rafaela? Bom, segunda e terça eu estava bem feliz, não é? Já tínhamos explicado. Exato. E depois, quarta-feira... Ah, fiquei triste porque foi cancelado o treino da seleção. Íamos jogar contra as espanholas, depois ia acabar por jantar no Plaza com as frentes de Tavira. Não aconteceu. História. Lágrima. E depois fiquei triste e perguntei, ainda mais triste fiquei, porque perguntei à Inês e à Cátia se queriam vir à minha casa ver um filme e não quiseram. E então, esse dia foi bem podre, mas já à tarde, o que é que eu fiz quarta-feira à tarde? Esse dia foi bem podre. Quarta-feira à tarde, eu acho que... Bora, desenvolve. Eu falei, bem, eu estou a queixar, mas... Ah, quarta-feira... É só tem que ficar, toca. Ah, eu fiz coisas. Fiz coisas? Da escola. Da escola. Geometria. E depois... Rafaela tem muito dedicada. Música. Eu tenho um plano de horários. Sim, tipo, uma hora para cada disciplina que tive nesse dia para rever os conteúdos. Ai, que todos os dias. Eu devia fazer isso. Mas não está a resultar muito ainda, porque foi só a primeira semana que aconteceu isso e foi a semana dos anos da Inês, ou seja, dois desses dias não aconteceu essas coisas. Três, no caso, porque sexta-feira foi o amigo secreto. Eu acho que vou começar a fazer isso. Ok, continua. Depois, quinta-feira, tive treino. Não tive. Porque... Porque foi sexta a final, porque o jogo a final foi domingo em vez de sábado. Porque quando é sábado, temos... Oi? Quinta-feira treino e não sexta, porque não vais ter treino antes do jogo. Sim. Anyways. Anyways. Então, quinta-feira estudei mais. Os meus dias têm sido tão chatos. E estava feliz outra vez. Não! Eu acho que eu tenho Alzheimer. Oi? Quinta-feira, eu levei a tarde toda... Olha, para já, tipo, o dia de manhã tivemos o corta-mato. Foi doloroso. Ah, sim.
E depois eu pedi à Kátia para imprimir, ela não imprimiu, imprimiu a Custódio. Imprimir? Oito folhas. Folhas! Oito folhas de memes. Para mim. Para a Inês. E então, essa tarde de quinta-feira foi toda tipo uma hora de geometria, que eu obrigo-me todos os dias uma hora de geometria. E depois... Eu devia mesmo fazer isso. Continua. E depois, o resto da tarde, tipo, a partir... Foi tarde livre, tipo, a partir das 3 até à noite, até depois do jantar, eu estive a fazer os memes da Inês. Mas estava feliz. E depois, sexta-feira, foi o amigo secreto. Fiquei um bocado feliz. Um bocado feliz? Sexta-feira foi... Tive também treino. E depois, eu não gostei, foi do fim de semana. Porque esta semana passada... Passada. Foi completamente diferente da Inês. A Inês estava num mood, tipo, é horrível. Tem motivos para isso, né? Obviamente. Exato. E eu estava tipo, bué, yay, yay, Ou seja, não lhe estava a acompanhar no ritmo. Sim. Então pronto, já parámos de falar das nossas semanas? Sim. Agora vamos falar dos tópicos semanais. Yeah. Que é... Pronto, nós mudámos o nome. Agora já não é só tipo o meme da semana. Uh-huh. Agora é TikTok on the clock, it's time for Vimes, Vimes, Vimes. E Mines. And Mines. And Mines. Vimes and TikTok Mines. TikTok on the clock, it's time for Vimes. Vimes and Mines. Nós temos que ficar boas a dizer isto. Sim. Ok, vai, 3, 2, 1. TikTok on the clock, it's time for Vimes and Mines. And Mines. Ok, 3, 2, 1. TikTok on the clock, it's time for Vimes and Mines. And Mines? Tu disseste Mimes. And Mimes. Mines. Porque é Vines? Mines? Mine lembra de Minecraft? Daí faz sentido. Então há muitos... Ok, tá bem. Ok, whatever, continuando. Vai. Então, o nosso Vine da semana, porque agora também vamos ter Vines, é... If you want a burger, eat a burger. If you want a fresh fries, eat a fresh fries. Porquê? Okay. Porque ainda fez anos e eu não parei de cantar. É, it's your birthday! It's your birthday! E eu estava-me a lembrar de alguma cena, eu não sabia o quê. E depois é que me lembro. If you want a burger, eat a burger. E pronto, foi o fim da minha vida, porque ela não se calou com isso. Tipo 4 dias. Exato. Ou seja, pronto, esse é o Vine da semana. Ah, by the way, é Vimes e Mines, porque é a junção de tipo Vines e memes. Entendes? Porque... Okay. Whatever. Okay. É porque nos apetece. Sim. E depois TikTok on the clock, porque às vezes também vamos mencionar TikToks. Ok, nós não nos lembramos do meme. Temos de arranjar de um... outro meme. Outro meme. O que me vem à cabeça é o interesting. Interesting. Também o are we gonna have a problem? E é tipo um coisinho da Wii com uma faca. Ai, esse riso foi tipo... The bad joke of the week... É uma feita por a Rafaela, que é muito má, que vocês nem sequer vão perceber. Ah, é só uma. Ok, então estávamos na aula de filosofia, tipo, ainda há bocado. Exato. E a Inês estava distraída a falar com o Diogo, o que é, já não lembro. Uou. E a minha lapiseira. E a lapiseira dela diz... É da marca Uni Shalaku. E o que é que ela foi dizer? We're far from the Shalaku now. É que não tem graça. Mas... Sim, foi uma piada. Não tem, mas sim, é bad joke of the week, por isso é bad joke mesmo. Qual é a última coisa que nós dizemos mesmo? Música. Ah, música. Este mês, nós vamos dizer, este mês, esta vamos semana, dizer separadas. Vamos dizer duas músicas separadas e que no caso eu tenho de explicar a minha. Força. Porque isto é o seguinte, eu tenho muitos moods diferentes em música e a maioria das que eu ouço, oi, são tipo um tipo de rap. Indie, whatever. É nojento? Não é nojento. A maioria é... Whatever. Tipo, Brampton, naquele... Brookhampton. Brookhampton. É bom. Não. Tem tipo duas músicas boas. Desculpa! Desculpa, a tua playlist estraga-se com essas coisas. E depois tens um dread. E depois tens aqueles, parece tipo os Lils todos juntos. Os Lils? Não. Mas sim, eu tenho gostos musicais assim. Depois tenho músicas indie. Depois tenho tipo Billie Eilish, que é bem básico. E depois tenho... coisas que são mais tipo pop, que as pessoas ficam tipo a olhar para aquilo e ficam tipo, porquê? Não tem nada a ver, a.k.a. a Rafaela fica assim, não tem nada a ver com... Não, mas até gosto das músicas que tens lá. Ah, sim, sim, que é quando eu ponho Rule, tu ficas toda, ai, Inês, para! É boa, só que não apetece ouvir às vezes. Prontos, e a única razão, ou a maior razão, porque eu ouço não é propriamente pela música, mas é para cantar, porque é as músicas que tipo a minha voz... Se... A Inês tem grande voz. Não. Por cantar. Mas não. Mas é especialmente música. Opa, cala-te a boca! Por isso, a minha música é porque eu tenho estado a ouvir muito quando estou tipo, a estudar ou a fazer TPCs, que é I Don't Like You, da Grace Van Der Waal, que é mais tipo pop,
Mas... Oi, a minha voz falhou um bocadinho. Oh. É mais tipo pop, mas eu gosto de cantar essa música. So That's All. Qual é a tua, Rafaela? Eu tenho que dizer o álbum inteiro do Rex Orange County. Porque ah, sim. Só também. Tenho ouvido Rex Orange County esta semana. A minha favorita... a minha favorita é It Gets Better. E a tua? Face to Face. É, ainda continua as mesmas? Óbvio. Exato. It Gets Better é muito bom. Face to Face é melhor. Em termos de musicalidade, tipo, é só arpégios, desculpa, é básico. Olha, a Rafaela descobriu esta semana o que são arpégios e agora não se cala com o conhecimento dos arpégios. Isso é arpégios, mas sim, para os seus conhecimentos, tu agora parece. O Face to Face é tipo o início, tem uma cena, uma parte. Sim, mas eu gosto da música de It Gets Better simplesmente para ouvir, não por causa das cenas musicais, mas porque. Em termos musicais, Face to Face é melhor. Prontos, whatever, a Rafaela é que é expert, por isso a Rafaela é que sabe. Por isso, sim. Esse é tudo o que temos esta semana. Uhum. Eu espero que vocês tenham gostado. Yep. Nós já não vamos dizer tipo, qual é o tema que vamos falar na semana a seguir. Porque vai mudar. Por isso, óbvio. Just hope for the best. E recomendem cenas. E recomendem cenas, já. Yeah. Apesar de que quando nós fomos gravar o próximo, provavelmente ainda nenhum destes foi publicado. Yeah. Por isso. Eu vou tentar, ok? Esta semana não temos nada, por isso. We'll see. We'll see. So, yeah. That is all. Nós vamos embora agora. Tchau. Peace out. Oh my God, no.